Olá, jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote013. E hoje, rapaziada, você já deve estar se perguntando, né? Caramba, Fiote, cadê o Civicão? Fala aí, Lu. Pois é. É, galerinha. Deu ruim. Doido. Deu ruim, né, galera? Infelizmente, né, mano? Então, por esse motivo, nós estamos aí a bordo do Siena. Que ano que é esse Siena mesmo? Que você sabe? 2001. Carrinho zeradinho, né? Zero, pai. E aproveitar, né, galera, que a gente tá indo, né, resolver alguns... Ixi, o carro é cara, velho, perdidinho. Ele não tá nem me vendo, mano. Nossa, você tá errado, filho. Você sai sem saber o que é da vida. Demora da gota. Lembrando, rapaziada, que você gosta desse tipo de vídeo aqui no canal, já deixa o like, comenta muito abaixo, mano. Já aproveitei, né, mano, que eu tô, né, como eu havia dito, saindo pra resolver uns breguenete aí. E já tô testando uma nova forma de colocar a câmera, mano, aqui pra vocês, mano. Tomara a Deus que vai ficar bom, velho. Atrapalha um pouco aqui no meu campo de visão, né, que depois eu vou dar uma ajustadinha. Mas é melhor que o capacete, pai. Falei, Lu. Mais ou menos nada, eu tô vendo certinho o bagulho, filho. Tá bem pra olho, porque né? O meu Sharingan do lado esquerdo não funciona tão bem, mano. É, então. E Fiote, o Fiotão sabe dirigir carro manual, quem disse que não? É, ela tá se achando que ela dirigiu esse dia e saiu da garagem sem bater, igual eu. Ele bateu, mano. Ah, mas tô aprendendo. Cadê a câmera de ré, Fiote? É, câmera de ré é mesmo, é por isso que eu bati, mas eu bati o retrovisor. Por que tinha a ver a câmera de ré? Porque a câmera de ré dá a margem certinha de passagem do carro. Ele ia ficar pitando, né? Não ia não, porque não foi a parte de trás. Então, mas a câmera de ré, ela pita pra ficar certinho. É bom que agora meu nariz dá um toquezinho na câmera aqui, ó. E o bagulho já acende pra ver quantos minutos de vídeo tem. Ai, meu Deus. Não, você tá falando como se o pessoal estivesse vendo, né? É, porque aí você poderia estar gravando, né? Mas, melhor essa forma. Ó, aqui, galera, ó o segredo, ó. Apertou o parto. Ó. Eita, o Fiote na Avenida Europa. Ihu! Fiote013. Mas você assumir que não sabe tirar e pisou demais. Aqui não, pai. Dá uma aceleradinha, né? Você acha que eu sou bobo? Aproveitar, né, filho? Daquele... Quem ensinou você a dirigir, Lu? Fala aí. Autoescola. Mentira, Fiote. A Luana tirou a habilitação, galera. Depois que, né? Tirou a habilitação daquele jeitão, né? Tirei na raça, jeitão. Tirei na raça. E tirei de primeira. E aí não tinha as mães de dirigir. Casou com doido, né? Fiote013, já viu, né? Tó. Soltei a chave do não na mão dela. Isso que eu falo pra vocês, galera. Se fosse pra mim voltar, mano, e comprasse um outro carro, eu compraria logo um não, mano. Um não? Não é brabo. Não. E Fiote, eita, moleque doido, mano. Tudo escuro. Que moleque doido, você viu? Eu não dava pra ver, tava escuro. Não, mas você viu o que ele fez? O quê? Ele ia entrar. É que ele tá na faixa, só que, né? Nossa, ele não sabe que não dá mano, pra ver. Que sorte que eu tô ligeiro aqui, hein, pai. Isso que eu falo, velho. Toda atenção é pouco, velho. Por isso que eu falo. Não pode ficar se distrair por um segundo, velho. Senão já era. Mesmo, né? E acabar aqui do jovem. É, não, com a bike ainda de menos. Você tá doido. E Fiote, o que aconteceu com o Civiqueira? Fala logo. Mano, vamos lá. Primeiramente, 2023, cara, eu falei aqui em um vídeo já pra vocês. Tá daquele jeito, cara. Tá daquele jeito. Começou, primeiro foi a moto, né? Agora eu não lembro o que foi. Se foi a motinha ou foi a motoca grande. O quê? Que deu ruim lá. O que foi mesmo? Acho que a motoquinha deu ruim também. Alguma coisa. Foi a motoquinha que deu ruim. Foi, a moto... Teve que levar, foi. A moto grande não deu nenhum problema, a gente só levou o negócio pra trocar lá e já era. É, pode pá. É isso mesmo. Aí depois foi o... Não, pô, foi o Civiqueira, né? Tá mostrando. Não, sim, teve primeiro a questão da chave do Civiqueira, aí teve o negócio da motoquinha e agora... É, foi a chave do... É, não, só a chave não, foi a chave do Civiqueira, o módulo, né? Então a chave do módulo lá tal e também... Deixa eu ver aqui como tá a câmera. E também, cara, a bateria, velho. Então só aí, né, gastou mais de 2 contos. Aí tem um vídeo aqui falando tudo certinho pra vocês, que mostra o painel do Civic dizendo, ó, mano, tá acontecendo isso no seu Civic, já faça isso. Um negócio assim. Que o vídeo tá até que tá indo bem, mano. Isso mesmo. E aí, né, como eu havia dito, deu esse probleminha no Civic, firmeza. Aí tinha que trocar o líquido de arrefecimento da Kawasaki, né? Que nós temos uma Kawasaki Z800 e tal. Tô pra vender ela, se souber alguém que queira comprar, só deixar nos comentários aí, me chamar lá no Instagram, que essa aqui já é a primeira coisa que ela falou do dia, já é, ai, vou vender a Kawasaki. Ah, é, galera, outra coisa, mano, que eu quero muito escutar sua opinião, mano. Então comentar muito abaixo, cara, que, meu, eu e essa aí nós é doido mesmo, mano. Eu vou ser sincero pra vocês. Quando eu comprei a moto lá, a Kawasaki, né, mano, foi dessa forma. Vamos comprar? Vamos. É isso mesmo, é. Chegou, foi, não foi? Primeira vez numa loja de moto, damos um rolê lá, encontramos a moto no qual nós estávamos à procura. É essa. Trocamos uma ideinha antes, né? Fechou, bateu o martelo, tchau. Pra variar, sentou na praça, definimos, e é isso. E aí, beleza, né, tal. E agora, rapaziada, tanto eu, né, principalmente eu, né, cara, que conheço as motocas, né, e essa aqui ainda tá se convencendo também, né. É só uma questão assim, né, mano, pra me convencer ela, né, só vocês deixarem dessa... 10 mil likes aí, comentar bastante. Não, aí me chega a 20 mil, 50 mil inscritos. Aí me convence, rapidinho. Aí dá pra fazer. Mas mesmo assim, galera, o que eu tava pensando em fazer, que vocês já devem não estar entendendo nada, que é o seguinte... Pegar o carro, né, o Honda Civic e tal, que é um Honda Civic 2014, ele tá avaliado em torno de 65 a 75 mil, e pegar a moto, que é avaliada em 35 a 40, meu, dá os dois, mano, sabe no que, galera? Numa Miliduca, mano. Cê é louco, cachorro, fala sério, Lu. Não, é top, né, galera, mas... É, o que pesa, assim, na minha opinião, cara, é o seguro, mano. Se não fosse o seguro e os doc... Era suave, tá ligado? Mas, enfim, né? Nunca se sabe, né, galera? Você sabe como que é que funciona as coisas. Comenta muito abaixo aí, mano, se vocês gostariam de, né, de ver a Miliduca aqui no canal, né? Se essa minha ideia é da hora, se vocês apoiam. Comenta aí, cara. Vamos ver o que acontece, né, mano? E outra questão também é vender a moto, né, mano? E lançar uma de menor cilindrada, né, mano? Que ainda não sei qual é a moto que eu vou lançar. Mas tô pensando seriamente nisso. Porque, novamente, volto a dizer, o YouTube não entrega os vídeos, mano, da Kawasaki, velho. Não entrega. Ah, Fiote, mas tem vídeo aí que tá bombando. Tem, mano, porque, acredite, cara, eu saí compartilhando o vídeo pra todo mundo. E aí, graças a Deus, o vídeo foi, mano. Mas pelo YouTube mesmo, ele freia, tá ligado? Aí já era. E, Fiote, o que aconteceu no Civiqueiro? Desenrola logo, solta o pico. Né? Começou com o assunto, já foi pra outro, já. É, não tem jeito, eu sou assim, você me conhece. Aí, beleza, né? O que aconteceu com o Civiqueiro? Mano, fui no rolê, né? Pra quem não sabe do vídeo premiado, do hambúrguer, né? Valendo um hamburgão aí de 1,7 kg do Japa Lanches, 1903 no Instagram. Olha, vai vendo. E aí, beleza, pai, vai vendo. Fui, peguei, falei nessa aqui, ai, mano, vem ter mais. Eu falei, caramba, como que eu vou levar as pessoas que ganharam, né? No caso que foi mais de um ganhador e tal. No caso foi uma família, né? Então considera. E é isso aí. Aí peguei, né, vou com a moto. Falei, ah, não dá pra ir com a moto não, vamos ter que ir com o carro. Peguei e fui com o carro. Resumindo, galera, essa daqui, ó, ela não gosta que eu falo, mas eu vou falar mesmo assim. Isso aqui eu falo pra ela, Luana, vai sair com o carro. Começou a piscar a luz de vai abastecer, já vai abastecer. Não fica deixando o carro parado com, né, com pouca gasolina, velho. Porque né, como nós quase nem anda com o carro, é molhado. É, isso aqui não sei o que, de boa. Aí resumindo. Mas não foi só isso, né? Ah, não foi só isso, com certeza. Falei, não põe gasolina aqui, põe onde sempre põe. Eu sempre coloco a gasolina lá, mano. A motoquinha que é pior. A moto grande tá do mesmo jeito, a motoquinha não tá querendo pegar. A motoquinha também não tá querendo pegar logo de cara. Ou seja, onde que pegou? Foi só encher o tanque da motoquinha da gasolina, porque até então misturava com álcool, colocou só a gasolina, começou a querer dar faia. Aí vai o carro, coloca lá, começa a falhar também. Muita coincidência, né, não? É verdade, mas eu acredito ainda que o principal fator é a Luana, né? A culpa é da Luana. A culpa é sempre da Luana. Tá na dúvida. Culpa é da Luana. A culpa é da Luana. E é isso aí, mano. E já era. Aí o que acontece? Fui no rolê, pá, mas vocês viram o vídeo e tal, né? Tô que até parei o vídeo, mas porque eu fiquei preocupado pra caramba e não tive cabeça pra poder trocar de dentro, tá ligado? E aí o bagulho apareceu, uma bomba de injeção do carro dando um problema, mano. Então, né, deu problema na bomba de injeção do Honda Civic, que é por esse motivo que eu não estou com ele hoje, mano. Senão eu ia gravar um conteúdo pra vocês. E deu problema justamente por esse motivo, né, galera? Que é o qual eu vivo dizendo pra vocês, mano. Carro, moto, que fica parado, mano, só dá problema, mano. Se você comprar o bagulho é pra andar. Então a gente fica pensando seriamente, pô, mano, vamos pegar qual veículo pra gente poder, né, tá usufruindo mais, vamos assim dizer. E aí o que pega, mano, é a questão, né, de poder fazer compra, né, que, né, precisa do carro. Algumas outras questões de viajar, né, tipo, de levar os amigos, caramba, quatro e tal, né. E E aí fica naquela questão, mano. Só que se você parar e pensar, mano, qual é o meio de transporte que eu mais utilizo atualmente? Você viu o Fiote falando? Certo. Quem vê até acredita. Qual é? Que fala, nós vai. Nós vai é foda. Qual é? É a Titanzinha, né, pai? Então a Titanzinha hoje, cara, é... Eu vi falando aí, mano, eu venho da Kawasaki, mas não venho da minha Titan. Daí tem até aquela música do Hungria. Se um dia a Ferrari entrar... Não, eu não tenho um brilho. Eu não esqueço. Graças a Deus. Graças a Deus, eu não tô me sentindo como alegre por não ter Hungria. Você tá doido? É aqui, filho. Aí, jovem, valeu, né? Fez uma pra você variar. Aquele rolezinho no shopping, né, rapaziadinha? Tá ligado como que é, né? Vida de casado, né? Só vai no shopping pra fazer compra. Tá bom? Você vai fazer no shopping pra fazer o quê? Pra ficar passeando? Ah, quando namorava, é cineminha. Eu não tô lembrado disso aí, não. Você namorou com outra pessoa, que não é comigo que você namorou. Então, olha, cinema, se quer cinema, é estufado. O tiozinho tava aqui na minha bota, saiu pro outro lado, não entendi, foi nada. Mas é isso mesmo. E galerinha, vai comentando aí o que vocês acharam dessa posição da câmera aí, se vocês gostaram, que eu vou ter que... Eu preciso ajustar ela. Na minha opinião, cara, é a melhor posição, mano, que a câmera pode ficar pra vocês aí que estão assistindo de casa, mano. Porque aqui o meu campo de visão não tá um dos melhores, né? Vou ser sincero pra vocês. Talvez seja porque eu não tô com um óculos, né, mano? E tipo... Apesar que eu não preciso do óculos pra dirigir, essa é... Precisa sim. Não precisa não. Não precisava quando você tirou a carta, mas hoje em dia precisa. Não, a doutora, ela falou que eu não precisava. Ela não falou que eu não precisava, Zé Ruela. Ela falou por causa que é meu olho esquerdo que, tipo, é mais ou menos, tá ligado? Não meu direito. É, foi por causa de eu ficar brincando de bagulho de Sharingan. É, Freud. E bom, rapaziada, eu não vou ficar enrolando aqui pra vocês, não. Eu vou encerrar esse vídeo ali dentro do shopping, demorou? Eu sei que vocês gostam também, né? Um rolezinho no shopping. E bora que bora. Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui no boné, que o bagulho já tá entrando dentro do meu nariz, mano. Você tá doido. Toma cuidado aqui também, né, galerinha? E você não? Zerado, hein, filho? E aí? Ou se não também, galera, ó, boa, gostei. Já larga o Civiqueira, fica com a moto grande e pega um Siena aqui, ó. Já era, fala aí, Lu. A cara da Lu. Essa aí, depois que eu dirigi o automático, não quer mais nada, né? Não quero mais nada, né, mesmo? Só o automático é outro agora. Patamar, né, pai? A única coisa que eu estranho nesse carro aqui também é isso aqui, ó. Mano, é molinha, molinha, molinha. E no Civic, mano, ele deixa um bagulho mais... Como pode dizer? Mais duro. Olha lá o português. Meu Deus, tá como no português? Assassinando ele. Tem que falar a linguagem que fique claro pra todo mundo. Claro, fica é rígido, mano. Rígido. É duro. Duro é meu. Tô doida pra saber. Eu não vou falar, não. Ela derruba meu vídeo. E a Luana pagando isso aqui do Fiote, ó. Ó o domínio. Pare no farol indicado. Tá vendo? E o Fiote tá como? O bom que dessa forma que a minha câmera está, ela chama menos atenção, né? Podia tirar uma foto na frente do shopping aí, hein? Que dá pra tirar? Não. Vamos entrar logo aqui. Isso. Nossa, mano, tá surpresa. Ó, dava pra tirar sim, mano. Tá moscando. Não. Mas eu vou tirar um rolê no tanque. É mesmo, se pau, vou fazer um... Mano, depende da bateria aqui, eu vou dar um rolezinho na Avenida Europa, hein? Ou, na Avenida Portugal. Vai longe, hein, filho? Deixa o cara, comedor de tartaruga, olha só. Sai, filho, sai da frente. Ó o Fiotão, mano. O cara é motorista brabo, né, Luana? Eita, esquece. Aquela cortadinha de giro. Aí, aqui é vaga pra nós? É. Olha só que maravilha. Cadê uma vaga meio melhor? E hoje parece que tá vazio, hein? Graças a Deus. Então é isso, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aí pra fortalecer o canal, demorou? Mano, é um sonho, né, galera? A Miliduca, né? Mas vamos ver aí, né? Com fé em Deus a gente consegue, tá ligado? Mano, o bagulho não tem câmera de ré, dá um medo, velho. Os caras não respeitam, aparece o bagulho. Você vê que os caras respeitam, tá ligado, né? Respeita ou não respeita? Respeito. Respeito, que os caras... E o medo, né? E o medo de bater no bagulho. É só bomba. É nóis, galerinha. Beijo no coração de vocês. Tem alguma coisa pra falar, Lu? É nóis. Curte aí. comenta e compartilha. É, comenta mais aí, porque vocês querem ver a Luana aqui no canal, então comenta, mas senão eu vou trazer ela mais não. Ela é chata pra caramba, você se já chega a ser casado com ela, zoeira, brincadeira. Fui! É, isso então, é fácil de resolver. Olha lá a cara dela. É, tá achando? Fui!